Os vacilos do Flamengo não vêm de hoje, né, Cris? O B.O. tá aí, cara. O moleque, veja só, eu penso assim, o moleque que é da base, ele tem que se ligar que ali não tem negócio de base mais não, ele é profissionalismo, ele é profissional. Se não der pra ele, porra, a jogada não der, ele tem que tirar a bola. Ah, mas esses caras já escutam isso aí já há um tempo já, né, mano? Pois é, isso aí. Aí depois que não dá chance, fica no choramento do caralho, tá ligado? Ele sabe que profissionalismo ali, ele não pode errar, cara. É que nem eu falei, já vai jogar no Sul contra o Inter, cara. Grêmio, esses times aí, se você tem chance, você não pode dar mole, não. Dá mole, não. Mas eu achava que o Flamengo hoje ia pra tomar uma pé, viu, Clemens? Vou mentir pra tu, não, mano. O Flamengo nunca dá sorte contra esse time do Sul, não, mano. Nunca vi isso, cara. Não, aí com o Inter tava bem, eu falei, pô, mano, eu não confio, não. Foda, sabe o que é o tipo de erro, Léo? Quando você vai tentar tocar a bola, ou lançar, ou marcou errado, é uma coisa. Outra coisa é você tentar passar por dentro de dois jogadores e perder a bola. Mas ele já vem fazendo isso, pô. É porque deu certo em alguns jogos aí, esse moleque aí, ele deu uns dribles aí, né? É aquilo que eu sempre falo, mano. Quando dá certo é tudo lindo, mano. Mas aí os caras fritavam o Tite também, você lembra? Ah, o Tite, não é o Tite, cara. Por isso que o Lohan foi assim. Lembra do Lohan? Quando o Lohan vacilou com o Tite e colocou no banco, falaram que o Tite tava queimando o moleque, mano. Não é queimando. Tá ligado? Quando fez da hora no jogo contra o Corinthians, que fez a jogada com o Jéssica e fez o gol, foi da hora. Mas e quando entrega? Tá ligado? Mas o Inter tava bem, pô. Tava não, o Inter tá bem, pô. É, Flamengo e Inter sempre tá jogão, pô. Lembra daquele lá que o Inter tava ganhando no ano que o Flamengo foi campeão, que o Inter tava ganhando lá no finalzinho, o Everton Ribeiro fez o gol, pô. Também tem que reconhecer, pô. Tá bom, não perdeu, tá bom, cara. Tinha que ter ganho. Jogo atrasado tem que ganhar, não pode empatar. Mas já era, não ganhou, já era. Agora é a final contra o Atlético, mano. Que é outra coisa que me dá medo. Que Felipe Luiz ainda insiste muito em Gabigol, cara. Gabigol é um jogador a menos, mano. Infelizmente, eu sou fã do Gabigol. Como é que é, Carlos? Tem que fazer um placar lá no Rio, né? Não, mas acho que é difícil falar. Final é final, cara. Final é jogada, não dá pra tu... Final é um negócio meio que... Eu prefiro nem pensar assim, tá ligado? Porque pensar assim fica parecendo que... É só ir lá e pronto. É o Atlético, né, mano? O Atlético tá bem, que tá na final da Libertadores. Os caras tá empolgados nas Copas aí, tá ligado? O Flamengo foi o quê? Foi a 55, né? Se ele ganha, ele é 57. Não é isso? Foi que nem você falou também, teve o lance do Alcaraz que não fez o gol, não matou o jogo. Vambora, rapaziada, pra cima, vambora. Eu não assisti nada do jogo, então eu não posso falar nada. Botei o ímpeto aqui, o segundo ímpeto, Léo. Botei o segundo ímpeto aqui no Fernando Torres. E veio com o instinto artilheiro aí. Como é que é, Canoção? Porque o segundo ímpio Fernando Torres. Boa. Aí ganhou o chip aqui mesmo. Cara, mas você colocou direto com o 100 lá ou você colocou o aleatório? Hoje o jogo é acento. ボーラーとしてのプライド、チームの威信をかけてこのコンペティションに挑みます。この時間はフラバエタベンポ。こちらをご覧いただきます。バラバグラベ。
É titular aí, hein, caralho. このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。マサシ。それでは今日のゲーム見てまいりましょう。このハイレベルな両チームの対戦目の離せない90分間になりそうです。そうです。飛び出した。フリーで受けた。自分で行く。マジック。ボラ、ジカン。ファブ、ジカン。 É o camisa 10 da seleção. Laiá, laiá, laiá. Bora, Zicão! Que contra-ataque. E que bola do Yuri Alberto, hein? Tá falando que ele pode ir pro Flamengo ano que vem, hein? O Inter tá ganhando pra pagar a dívida lá. Cara, tá foda, hein? Os caras não tem grana, tem que dar jogador, hein? Tá foda, hein, Cris? É fodido o Corinthians. Ninguém marca, eu tomo essa porra desse gol. Vai te fuder, cara. Vai te fuder contra o meu goleiro horroroso desse Pedro Raul, mano. É mentira, mano. É um Verrete, o bosta do Vasco lá, mano. O Mandrake que eu tomei, mano. Corinthians, meu Deus. Ai, Cássio, mano. O Cássio não tem mão, porra. Ai, cara, vai tomar no cu, porra. Que delícia. Como é a porra? Olha, bora, Sasha. Bora, Sasha. Bora, Sasha. Bora, Sasha. Bora, Sasha, bugador. É, dancinha pro Clenilson, ó. Mama, Clenilson. É um jogo. Realmente é um contato físico. O jogador já corre protegendo, mano. Que porra é essa? Tá bom, Xavier. Olha, mano, olha a merda, mano. O Xavier brigou de cabeça, a bola ficou, mano. Você é louco, cara. Que jogo nojento do caralho, porra. Ah, vai te fuder, rapá. Vai te fuder, rapá. Tá com o jogo no ataque e vai gaiolar. Então vai tomar o gol pra ficar esperto, trouxão do caralho. Vai perder um jogador e vai tomar o gol de falta do Zica agora. Só de raiva, mano, que essa eu vou caprichar. Essa eu vou caprichar. É rua. Tem nem que conversar, professor. Tem nem que conversar, porra. Vai tomar um gol de falta pra ficar esperto agora. Bora, Zicão. Vai tomar do Zicão. Pode printar aí. Vai tomar do Zicão. Vai tomar do Zicão pra ficar esperto. Clipa essa merda. É pra clipar essa merda mesmo. Ah, vai tomar no cu, pô. Bosta desse Hugo, ainda por dois nem encaixou a bola do Zico. Mentira do caralho. Pediu pra clipar, mas não disse se era com gol ou sem gol. Então clipei. Bora, mano, olha isso, cara. Olha esse cara jogando, cara. Que cara horroroso, cara. Vai tomar no seu cu, rapá. Horroroso do caralho desse, porra. Ah, vai te fuder que eu pedi esse jogo pra esse merda, cara. Vai tomar no cu, porra. Uma bosta que eu tomo, cara. Vai te fuder, rapá. Vai te fuder, rapá. Bando de fraco do caralho, mano. Tem que fazer a falta mesmo, fraco do caralho. Ah, te fuder, rapaz.